Fala galera, tudo bem? Thiagão aqui na área para mais um vídeo com vocês aí. Nós estamos na BR-050, que no estado de São Paulo ela vai até Santos, tá na praia mesmo. E no estado de São Paulo ela tem o nome de Anhanguera. Já aqui em Minas, até Uberlândia, ela tem o nome de Chico Xavier. BR-050 com vocês aí. Pessoal, quero agradecer a todos vocês que têm se inscrevido no canal, que têm compartilhado, tá ok? A gente procura fazer com esforço aí, com carinho para vocês. Você que não é inscrito ainda, se inscreva no canal, deixa aquele like maroto, compartilha esse vídeo. Então é isso aí, correria BR-050. Galera, ó, na real, hein? Isso aqui, 7 horas da manhã, meu Deus. Quem conhece, escreve aí nos comentários como é, hein? É um bicho pegando. Pessoal, vou ficando por aqui, mais um vídeo. Se inscreva, compartilhe, deixe o seu joinha. Vamos nessa, galera. Um abraço para vocês, tudo de bom, Deus abençoe.